Para já, o Tiago está com 34,9. Já deve estar no número. Pronto. O Coroiser. Como o Coroiser 1,34,7 com o Marcos, o GTB. Mas pronto, é pá. Dos pneus, quem está a rodar de pneus velhos é o mais rápido. 4 décimas ou 5 para o Cerqueda. Dai il mio tempo perché non si guarda qui nello dashboard, va bene? Carol 1334. Okay. Carol 1334. Okay.